Nero aqui, galera. Beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aí. E primeiro, antes de começar o vídeo, eu queria agradecer vocês aí pelos comentários que vocês estão deixando, pelo feedback, eu tô gostando bastante, né? Isso dá um incentivo a mais pra gravar pro canal aí, né? E trazer as novidades aqui dos Estados Unidos pra vocês, né? E trazer as coisas que vocês não conhecem também, né? Como vocês sugeriram, né? Eu vou colocar a pessoa que sugeriu aqui, porque eu não estou com o meu computador agora pra ver quem é. Mentira, mas eu posso ver no celular. Deixa eu ver aqui. Então foi o comentário aqui da Karina Dias e do Numismática. Então, pra mim fazer um vídeo sobre como que faz pra alugar casa, quanto custa o aluguel aqui no meu bairro, o tamanho das casas, né? Então eu vou falar sobre isso no vídeo de hoje, beleza? Então, bora lá. Mas antes, se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu like e compartilhe com seus amiguinhos aí, beleza? Mas primeiro eu vou comer meu bolinho de chuva antes, né? Porque saco vazio não para em pé. Que bosta, hein? Mas tá gostoso. Então, antes de você procurar um lugar para morar, você precisa saber quanto você pode pagar primeiro, né? E outra coisa também é se você vai morar sozinho num apartamento ou se você vai alugar um quarto compartilhado com outra pessoa, né? Num apartamento, né? O que acontece muito aqui no nosso bairro é que os aluguéis são muito caros. Então as pessoas, quando vão começar do zero, elas optam por alugar um quarto na casa de alguém, né? E aí sai mais em conta, né? Como que funciona? Vai depender do que você combinar com a pessoa. Tem pessoas que alugam quartos que vêm com gás, água, luz, tudo incluído. E tem pessoas que só alugam quarto sem nada, inclusive sem mobília, sem nada, só o espaço só. Aí você tem que ver o que você procura, né? E aí também vai variando o valor também, né? Quando eu comecei aqui na cidade, a gente alugou um quarto na casa de uma pessoa, né? E a gente pagava por mês, era $600 no quarto. E a gente podia usar a cozinha pra cozinhar. E era um quarto bem pequenininho, tipo, cabia mal a cama lá. Tinha um closetzinho que cabia algumas roupas e mais nada, né? E era $600 já com a internet, água, luz, tudo, né? Incluso, né? A internet era uma bosta. Era... acho que não chegava nem 5 mega na casa, assim, de internet, né? Era uma das piores operadoras aqui. Eu vou fazer um vídeo sobre as operadoras aqui, mais pra frente também, de TV e internet, né? Mas voltando lá nos apartamentos, né? Então, você tem que ver se você vai morar sozinho ou compartilhado, né? Aqui tem apartamentos que variam, né? Tipo, tem estúdio que é tipo, é uma casinha, tipo, é uma sala que você pode fazer de quarto, né? Aliás, você tem que fazer de quarto. É uma sala com banheirinho e às vezes tem cozinha. Muitas vezes não tem cozinha os estúdios, né? O valor dos estúdios aqui variam, né? Então vou começar a falar de valor agora. O valor de estúdio tá por volta aí... eu já procurei por 700. 700 é muito raro de você achar estúdio por esse valor. É mais 700 pra cima, né? 700, 800, 900. Até 900. 950, né? Tem gente que pede. Aí depois disso já é apartamento já, né? Ah, deixa eu falar dos quartos, né? Eu falei que o meu quarto era 600, né? Mas quarto também varia, viu? Dependendo do tamanho da casa, se a casa for grande, se o quarto for grande, a pessoa pode te cobrar de 600, 650 até $800, já vi já aqui, né? Então, tem que vir preparado com dinheiro. Se você pretende vir pra cá, esse aqui é um bairro de imigrante, né? E muitas vezes os imigrantes, eles enfiam a faca uns nos outros, né? Eles não se ajudam, né? Principalmente na comunidade brasileira, velho. É o que acontece, né? Infelizmente, né? Não queria falar isso, mas é o que acontece. Então, você tem que vir preparado já, né? Pra desembolsar uma grana. Valor de quarto, né? Quarto na casa de alguém. Vai variar aí de...
400, né? Se for uma pessoa só, né? Já vi por $400 também. De 400 até uns $800, dependendo da casa, né? Do que tem incluído na casa, enfim. Desse vai variar entre essa faixa. Aí agora apartamento. Apartamento, mano, vai variar, tipo, quantidade de quarto, se das utilidades incluídas ou não. Mas, tipo, o apartamento varia muito. Começa em $900, que é bem pequenininho, é quase um estúdio, né? Até, aí é o seu limite, né? Tipo, até 2.000, 2.500, né? A segunda casa que eu morei aqui, o rapaz alugava a casa dele por $2.200, tipo, e os era 3 quartos e um banheiro. A sala é gigantesca, né? Eu vou ver se tem alguma imagem aí pra colocar pra vocês, mas não tenho certeza se eu tenho. Se eu tiver, eu coloco. Então, a casa era grande. Não vou mentir, a casa era grande. E ele cobrava da gente $600 também, né? Então, varia muito, né? Vai depender do que vocês procuram aí, né? Do que você estiver procurando aí. Se for uma pessoa, se for duas pessoas, se for a família inteira, né? Então vai variar muito, né? Quais são os documentos que eles pedem aqui? No meu caso, eles pediram comprovante de renda, né? Tem que ter um comprovante que você trabalha, que você recebe... Mano, você tem que comprovar que você vai poder pagar o bagulho, né, velho? Senão, quem que vai alugar pra você, né? Então tem que ter o comprovante de renda, passaporte. Se for por imobiliário, vão pedir seguro social, né? O Social Security. Como o nosso foi por imobiliária, a gente teve que arrumar um fiador, né? Que as pessoas fazem isso também. Foi uma amiga nossa que fez pra gente, né? Então você arruma um fiador ali e ele assina o contrato com você, né? Ah, muito importante isso daqui. Quando você vai alugar... O mesmo procurar um apartamento, é importante você já ter um dinheiro na mão, tipo, $500, $600 na mão. Porque se você foi visitar o apartamento e gostou, pra você segurar, você precisa dar um depósito pra pessoa, pro dono do apartamento, pro imobiliário, seja o que for, você precisa dar um depósito. Eu me ferrei umas 3 vezes procurando casa por causa disso. Eu cheguei lá, gostei da casa, a gente olhou, gostou, mas tava sem o dinheiro pra deixar com a pessoa lá. No outro dia a gente chegou, eu já tinha alugado a casa, porque outra pessoa foi lá e já deu um depósito pra segurar a casa. Entendeu? Então isso é muito importante, você ter alguma coisa pra dar pra pessoa. Alguma coisa não, dinheiro, né? pra dar pra pessoa pra poder alugar a casa dela, né? Assim você consegue segurar a casa, né? Então é uma dica que eu dou aí pra vocês. Quando eu aluguei meu apartamento, eu tive que pagar o aluguel do mês, mais o depósito do último mês e mais a comissão da imobiliária. Ou seja, eu pago R$1.100 de aluguel. Você calcula por aí quanto que eu tive que pagar pra entrar na casa, né? Pra você alugar de imobiliária é um pouco mais complicado, né? É preferível você procurar com o dono da casa, que aí você entra em acordo com ele, paga lá o que vocês ficarem de acordo, é mais fácil. A vantagem da imobiliária é que qualquer problema que você tiver, a imobiliária resolve, né? Então, o dono não se envolve diretamente. Então, essa é a dica que eu dou, né? A melhor opção, procura o dono da casa para alugar a casa para você, né? Aqui no nosso bairro, a maioria dos donos de casa são portugueses, porque aqui é um bairro português. É um bairro luso-americano, né? É um bairro de portugueses com filhos americanos que nasceram aqui. Então, se a pessoa não falar inglês, tem essa opção, né? Não tem essa barreira da língua. Mesmo que ela não fale inglês, as pessoas falam português e falam espanhol também, né? Que é outra opção. Então, como que eu faço pra alugar uma casa? Onde eu vou, né? Você vai na imobiliária, é o mais comum, né? Inclusive, eu fui na imobiliária, eu paguei $100 para uma imobiliária para ter acesso aos anúncios deles lá, né? Mas foi dinheiro jogado fora. Eu acabei nem usando. Aliás, eu usei, né? Eu visitei algumas casas, mas acabei não alugando pela imobiliária. É uma opção, né? É a opção mais tradicional, né? Segunda opção, tem grupos no Facebook que anunciam todo dia apartamento, quarto pra morar. Então, tem grupos, né, aqui, acho que o mais famoso aqui é o Ajuda Comunitária. Nele, lá você tem anúncios de quarto, apartamento, casa, enfim, tem tudo lá. Coisa pra vender, né? É da comunidade brasileira também, né? Inclusive, o nosso apartamento que a gente tá morando foi por esse grupo, né, que a gente achou. Então tem essa opção. Você pode procurar pela internet, né, o mais tradicional que todo mundo indica é o Craigslist. E lá vende de tudo, né, um site bem antigo, né, mas tem de tudo, lá vende de tudo. E tem o Zillow também, o Zillow é mais atual, é um aplicativo também. Porra, de moto, velho. Não é nem moto, mano, é uma bosta do BMW barulhento.
Enfim, então tem o Zillow, que é o aplicativo, você baixa lá, né, procura as casas lá. É, são essas opções mais comuns, né, pra procurar casa aqui, né? Porque você coloca lá a quantidade de quartos, coloca até o valor que você pode pagar e procura, né? E é isto. Beleza, gente? Porra! Beleza, gente? Deixa aí nos comentários qualquer dúvida que vocês tenham, que eu vou responder sobre apartamentos aqui, né? E se eu deixei de falar alguma coisa que vocês têm curiosidade também com relação a apartamentos, põe nos comentários aí que eu respondo, beleza? Então, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal se não for inscrito, beleza? E obrigado por assistir até aqui, eu sou Neru, bye bye!